Vamos trabalhar hoje com a harmonia do 741 Hz. O 741 Hz está associado à limpeza energética, o despertar da intuição e a expressão autêntica. Ela vai trabalhar, gente, nos desintoxicar a nossa mente, o nosso corpo, limpando padrões mentais negativos e energias nocivas. Ela vai trabalhar, gente, o chakra laríngeo, a nossa garganta, favorecendo a expressão da verdade, da criatividade e da comunicação autêntica. Ativa a intuição e a consciência expandida, promovendo clareza interior. Protege contra influências negativas, tanto externa quanto interna. É ideal para quem está em processo de libertação de medos, culpas e padrões limitantes. Aí vocês vão me perguntar, Fátima, como devo usar essa energia, né, gente? Na meditação, o que nós devemos fazer? Escutar a frequência com foco na respiração, né? Visualizando uma luz azul intensa limpando o seu corpo energético. Então respire profundamente essa luz azul, escutando essa música, né, do 741 Hz, tá? E soltando pela boca, gente, como se você estivesse jogando fora aquilo que não serve mais para você. Sim. Caso você precise falar em público ou se comunicar com alguém importante, essa frequência ela ajuda a destravar a voz e trazer clareza na comunicação. Durante a limpeza espirituais ou rituais, use como fundo sonoro ou queimar ervas como sálvia, arruda ou incenso de mirra. Isso vai fazer o quê? Potencializar a vibração. Tá? E vamos à nossa afirmação. Minha voz carrega a verdade da minha alma. Minha voz carrega a verdade da minha alma. Minha voz carrega a verdade da minha alma. Estou livre de padrões que me limitam. Estou livre de padrões que me limitam. Estou livre de padrões que me limitam. Sou um canal puro de luz, sabedoria e cura. Sou um canal puro de luz, sabedoria e cura. Sou um canal puro de luz, sabedoria e cura. Essas frequências, escrevam no seu caderno. Tentem trabalhar ela, escutando a música. Tentem repeti-la, tá? Para quê? Para que você consiga limpar a tua voz, né? Limpar o quê? Jogar fora aquilo que está lá dentro, lá escondidinho, que te atrapalha, né? Vamos fazer isso hoje?